Bem jogado. Bem jogado. Vai, mete já. Vai. Primeira. Temos que patar o chão. Vai, sobe! Fecha, fecha, fecha rápido.
É o Francisco que está lesionado. Vai fechar, Bernardo! Vai fechar, Bernardo! Nós vamos para o 6-0, nós vamos para o 6-0 do último. Vamos fechar! Bora! Bora! Boa! Nós ficar em Bujona? Tira! Ah! Bota, bota! Fecha, Julinho, fecha. Beleza! Cuidado, cuidado, Julião! Vai, vai, vai! Era o Gustavo, está sozinho. Bora, bora, Gustavo, vai! Logo! Anda, Pedro! Isso, Pedro! Vira!